Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam muito bem e com saúde. Hoje eu vou bater um papo muito bacana, né, naquela linha de entrevistar os colegas aí que já passaram em concurso público, já tem um tempo de casa. No nosso caso aqui, a Maria de Leusa, que está no Ministério Público do Estado de São Paulo já um tempinho e ela vai conversar com a gente, separou um tempinho aqui para a gente poder conversar. Deixa eu colocá-la aqui para vocês. Maria de Leusa, muito obrigado por participar da conversa. Eu sei, puxa, ter de fazer uma conversa comigo antes de entrar no trabalho, cedinho aqui, separou um tempinho. Eu agradeço demais, porque você sabe disso, você chegou a trabalhar inclusive comigo no NEAF e eu sou muito grato, uma excelente revisora, trabalhava comigo nas apostilas, tem uma formação sólida em letras, é uma pessoa muito inteligente e a gente... Você via como é importante, como eram, são importantes as entrevistas, porque os alunos, puxa, às vezes bate um cansaço, bate um, né, um sentimento ruim, principalmente pós-prova. Então eu agradeço a sua participação. Como você está? Tudo bem? Tudo bem, professor. Eu também quero dizer que é um prazer imenso assim participar. Que eu fui aluna do NEAF, também tive o prazer de trabalhar com vocês aí, com o grupo NEAF. Então, para mim, é muito legal, assim, sabe? Fico bem feliz, bem emocionada também. Muito bacana. Eu queria dizer, assim, né? Eu tô trabalhando no Ministério Público desse último concurso, então, desde 2015, né? O concurso foi... Eu entrei em 2018, eu vi minha colocação lá, até tinha esquecido, né, em que posição que eu passei. Não fui a primeira, né, também não fui chamada tão tarde, mas o que eu queria dizer para as pessoas é assim, o MP foi o meu terceiro concurso, que eu falo que foi da área do direito. Então, eu acho que muitas pessoas vão entender o que eu gostaria de falar, porque o meu primeiro concurso foi o TJ. Então, dentro de um ano e meio, que foi a minha preparação até passar no MP, então, meu primeiro concurso foi o TJ. Eu me lembro ali que eu comecei a estudar por estímulo do meu marido, que entrou no TJ. Então, ele é escrevente hoje. E aí ele, não, estuda. Eu falei, mas eu sou formada em letras, eu não vou conseguir, não tem nada a ver, nunca estudei direito. Não, eu nunca estudei área do direito. Direito eu sempre estudei, direitinho. E aí ele falou, não, você consegue. Eu, nossa, mas não tem nada a ver. E aí eu comecei a estudar para o TJ. Eu me lembro que eu prestei primeiro capital, depois eu prestei interior, e aí o terceiro foi o MP. Tá. Então, na capital, eu me lembro de ter feito 67 pontos na primeira prova. E aí eu me dei conta, né, porque você começa a estudar, você não sabe como são as coisas, como são as provas. Você sentiu, né, a temperatura. Isso. Foi muito bom. Eu falei, opa! Então, aquela pessoa que achava que estudava direitinho, não estudava tão direitinho. Não, mas espera aí, vamos lá. A trajetória, gente, é bacana isso, né? Você vê que cada entrevista tem um viés, a gente não combina. Eu tô falando para vocês que a gente não combina. Eu até brinquei com a Edileuza. A Edileuza trabalhou comigo, ela conhece até os materiais, pessoal. Eu falo para a Edileuza, quando eu coloco às vezes um slide aqui só para dar um tal, e às vezes a gente vai por outro caminho. Então, eu queria que o cara do outro lado aí da tela entendesse. Essa trajetória, por conta do marido e tal, veio para o TJ primeiro, um edital parecido, mas não é igual. Aliás, até hoje não entra na cabeça de algumas pessoas que o parecido não é igual. Mas tudo bem, a pessoa vai aprender pelo amor ou pela dor, ela que escolhe. Então, muito parecido. Aí você põe 67. Peraí, mas nós estamos falando de uma pessoa que destrói língua portuguesa, né? Eu não destroio, mas você destrói. E aí eu pergunto... Onde pegou mais, é uma pergunta que eu queria, que eu acho que quem está do outro lado vai fazer. Onde pegou mais para você nesse primeiro baque? Foi direito, foram matérias de exata, de Leusa? Boa. Eu acho exatas, então assim, eu não sou muito boa mesmo em exatas.
Nunca fui. Foi uma luta para chegar no nível, então. Sim, português normalmente é o gabarito ali. Assim, não é meu problema, né? Eu deixo. E eu estudo, tá, gente? Então, assim, não é porque eu tenho conhecimento. Ali, um razoável conhecimento, eu vim de uma universidade pública, fiz uma boa universidade, mas estudar para cursinho é diferente. Então, assim, às vezes, a questão não requer uma profundidade grande, e a gente, por conhecer, quer aprofundar, às vezes, pisa na bola para uma coisa que era mais simples, né? A gente precisa saber ser direcionado para saber estudar. Olha, então, eu achei que só acontecesse isso na área jurídica, ou Lileusa. Imagina! Por isso, eu super entendo os colegas que falam que são da área jurídica e que também não passam, sabe? Assim, não. Ah, porque eu sou formado em direito, eu sou obrigado a passar. Não é assim, gente. Eu acho que o material ele é direcionado. A gente não tem condições de aprender todos os assuntos relacionados ao nosso, né, da nossa área. A língua portuguesa é muito maior do que o concurso, mas é específico. Com certeza. O direito é muito maior, mas é específico. Você sabe que isso que você está falando é fantástico, porque eu tive uma turma no NEAF, no primeiro NEAF, que era uma sala, e todo o fundão, a turma do fundão, havia a turma do fundão, eles chegavam atrasados, porque eles faltavam à USP, eles eram todos do Lago São Francisco, eram 7 pessoas, e arrogantes a dar com o pau, se eles me assistirem hoje, eles vão ver. E na primeira aula, eu mudei a aula por causa deles. Eu ia dar uma aula mais leve, eu resolvi bater, que é para o pessoal ficar mais calminho. E aí, achei que não iam mais voltar. Pelo contrário, eles assistiram a aula, e eu falei, cara, depois que a gente teve amizade, eu falei, vocês têm uma formação muito boa, os meninos eram muito bons mesmo. Mas eles falaram, professor, como o concurso pode derrubar? Porque era uma prova estilo CESP. Então, adorei que você deu esse ponto. Continua aí, minha amiga, estou gostando. Então, eu acho assim, é óbvio que eu tenho mais facilidade com português. E normalmente é uma matéria que eu estudo lá para o final. Então, eu começo a estudar as matérias que eu tenho mais dificuldade. Matemática, sei lá, direito civil, né? Processo civil, que são mais difíceis, assim, para mim. E aí, depois, lá para o final, do meio para o final, que eu pego português, porque eu já tenho mais facilidade, mas ainda assim eu estudo língua portuguesa. Então, é normal, eu aprendo muito com os professores, com certeza, não sou. Não é porque eu estudei que eu sei tudo. Lá na prova. E lá na prova, você começa com língua portuguesa? Começo. Aí na prova, o que eu faço? Na prova eu falo assim, eu vou ganhar os meus pontos. Então, o que eu sei, eu faço primeiro. Então, eu vou ali e faço português primeiro, de fato. Você sabe que foi a resposta dos 100 melhores alunos de universidades, né, no Brasil. A resposta que ganhou foi essa aí. Justamente, fazer o que eu sei primeiro. Claro. Não é a ordem da prova, tá. Vamos ganhar os nossos pontos, né? A gente precisa. Depois que eu já tô ali, poxa, já sei que eu fiz uns 40 pontos aqui, porque eu já sei que eu acertei essas questões. E aí, eu faço isso, né, galera? Acho que cada um, né, sabe o jeito que... Então, depois eu vou partindo para outros. Por exemplo, matemática. Eu sei que eu preciso acertar. Vamos supor que tem... Eu não lembro quantas questões eram, mas... Se eu preciso acertar, se forem 5 questões de matemática, um exemplo, tá? Não lembro quantas são. E eu preciso acertar, porque a gente não pode zerar. Quanto mais pontos fizer, ainda que eu seja aprovada, eu vou ser chamada antes, né? Então, cada questão vale, né? Cada ponto valioso. Sim, então aí eu tento... Faço uma, tô com dificuldade, vou para outra e deixo lá para voltar naquela que eu não consegui em outro momento. Então, assim, é meio que uma estratégia mesmo de organização. Eu não queria deixar de te falar, porque eu tava falando lá da minha primeira prova do TJ, só pro pessoal entender. Claro. O quanto é importante a gente manter os estudos. Então, como eu falei, eu passei no MP no meu, como se fosse o meu terceiro concurso, né? Dentro de um ano e meio. Então, nesse primeiro ano, e aí o Ale me perguntou o que foi que pegou mais essa primeira prova, por que eu tirei 67? Eu estudei, gente, uns 4 meses. Uma pessoa que nunca estudou direito, eu acho que eu fui bem, sabe? Então, assim,
eu entendi, eu percebi como era, eu falei, opa, peraí, aquilo lá eu não estudei direito, aquela outra matéria. Então, assim, aquela primeira prova da capital, que a nota foi 81 e eu tirei 67, eu não desanimei. Eu falei, vou continuar estudando, vai ter para o interior, né? Então, meu pensamento ali inicial aconteceu. Você foi numa crescente, você não parou. Isso, então eu continuei estudando, fiz a prova do interior. A do interior, eu tirei 81. E aí eu prestei para Jundiaí, que a nota foi 86, se eu não estou enganada. Então, assim, eu achei que eu tinha passado, porque a capital tinha sido 81. Então, aí eu já fiquei felicíssima. Eu falei, gente, não acredito como eu evoluí, que legal, eu vou continuar estudando. Quando eu soube que o MP tinha disciplinas parecidas com o TJ, embora a gente fica com aquela ideia... especialmente meu marido, que já tinha entrado no TJ, né? A gente cria uma expectativa, não, tem que ser o TJ, porque o TJ é maravilhoso e tudo mais. É claro, eu agradeço muito o TJ, meu marido é do TJ, mas eu tenho que agradecer demais o Ministério Público. Você não tem ideia do quanto as coisas acontecem de uma forma muito interessante, né? Esses papos são loucos mesmo. Eu ia falar de anuência. Eu ia falar de papo técnico com a Maria Direita, porque ela manja muito dessa parte interna, até ela trabalha com isso. E o papo, para mim, saiu muito melhor que a encomenda. Olha, eu vou te dizer o que está acontecendo hoje. Nós estamos exatamente nessa fase de pós-edital 2021. Para quem estiver assistindo esse vídeo em 2050, nós estamos em 2021, após uma prova do TJ que o pessoal... Gente, tem gente que passa, gente que não passa. Isso é a mesma história sempre, tá? Uhum. E o pessoal, eu ouvi coisas do tipo, essa semana. Ah, eu vou ficar com o meu plano B. Eu vou ficar com o meu subsidiário, que é o MP e tal. Aí você vem e conversa isso. Ela falou, gente, claro, é muito importante. Porque eu não queria falar isso, porque já foi. Vocês não têm ideia. Minha mãe diz, não precisa falar, porque o marido tá no TJ, não vai falar mal. Vocês não têm ideia de gente que está no MP que diz, graças a Deus eu estou no MP. Gente, é um local de trabalho que o pessoal, as pessoas que eu converso, elas adoram o MP, tá? A diferença não é tanta e vai depender muito do seu pessoal. Por exemplo, acabei de conversar com uma aluna que ela levou todos os direitos dela, sexta parte, o diabo. Gente, ela bate 10 mil. Então, quer dizer, ela já tem chefia. Então, isso é uma bobagem. Então, por favor, ouça o que essa pessoa está dizendo. A pessoa, de repente, fala, ah, mas o TJ, ela colocou na cabeça que o TJ era o objetivo, agora é MP. Gente, são concursos irmãos. Sim, são muito parecidos. Sim, exatamente por isso, Ale, eu fiz questão de falar, porque eu sentia isso. E eu tenho certeza que, assim como eu, tem muitas pessoas que sentiram isso, assim. Primeiro que a gente fica... se eu não fui muito bem lá no TJ, não, acho que não vai dar para passar. A gente sabe como está, né, a situação do trabalho, gente. Então, assim, tem muita gente prestando, fazendo concurso, né? Tem poucos concursos. Então, assim, eu acho que é um momento da gente entender também que ainda bem que o serviço público é, sim, para mim, tá? Eu sou muito feliz de trabalhar com o serviço público. Eu acho que é uma das melhores carreiras, assim, que a gente tem no país. Eu falo de São Paulo, mas acho que falo, né, tem concursos federais, municipais, mas eu acho que ainda é a melhor aí forma fora, de se trabalhar. Aí fora, para bater mais de 6 mil reais, que é o que vocês têm ali começando... Olha, Deus, eu não sei se vocês que ficam aí dentro não sabem o que acontece no Fora dos Muros. Mas aí fora, a advocacia não está pagando um terço disso. Então, assim, a coisa está complicada e mais, digo mais, a possibilidade de uma chefia, a possibilidade de fazer um trabalho melhor, e nada pode te parar. Muitos colegas vão ser... Ué, você é prova, viu? Você está vendo aí colegas que são analistas depois, são procuradores, aliás, são promotores, porque gostam da casa, conhecem de perto. Então, eu acho muito bacana isso que você está falando e enaltecer. E o mais legal, você não pediu favor para ninguém, Edileuza. Você não pediu para algum promotor, olha, me ajuda aí, me dá uma forcinha para eu entrar pela porta de trás. Não,
Você fez um trabalho que depende... Eu gosto muito do concurso de sou viciado, porque ele depende de mim. Quem pode mais, chora menos. Quem pode mais, passa de 67 para 81. E de 81 é nomeado. É assim que é a vida, né? Sim. Então, depois do 81 aí do interior, né, que eu não entrei, eu continuei estudando, peguei o edital aí do MP, quando o professor mostrar, vocês vão ver. É muito parecido com o TJ. Então, assim, eu só vim num crescente. Eu não lembro, eu acho que minha nota foi 86, no MP foi 86, alguma coisa. As matérias, ó, estão aí na tela, gente, para confirmar o que a direita está falando. Português, matemática e tal. Claro, as pessoas só precisam parar de confundir uma coisa. Estou com uma prova viva aqui na minha frente. Eu tenho lá, tudo bem, português, matemática, raciocínio, beleza. Agora, penal, processo civil, tem de entender que são matérias iguais, mas não conteúdo igual. Por exemplo, eu pego direito processual penal e direito teve de estudar ação penal. Já não teve de estudar no TJ. Já o processo civil no TJ é gigantesco. Já o processo civil do oficial de promotoria é muito pequeno. A parte dos atos institucionais, né? Não cai normas, não cai informática. Tem gente que adora esse concurso porque não cai informática, né? Pelo menos no último. Então você teve de fazer essas adaptações, né, Maria de Deus? Eu acho ali... Não, é só achismo, gente. Não tem informação nenhuma do MP, claro, assim, sobre isso, sobre... Mas eu acredito que direito das pessoas com deficiência informática... Por ser uma coisa, informática sobretudo, é uma coisa que a gente usa muito no MP. Pode então, ter uma adaptação, né? Lógico, eu também aí que tem algo que possa ter alguma coisa de informática, direito das pessoas com deficiência, talvez seja uma coisa do governo do Estado, então eu acho que é nível Estado, então pode ser sim que tenha no MP, e também não é nada, né, é uma coisa fundamental para a gente se estudar. Porque a gente tem colegas, né, assim, a gente tem pessoa com deficiência trabalhando no MP, então eu acho que pode ser aí que venha também. Não, eu acho que é possível. E uma outra coisa, Dirias, eu não vou tomar muito seu tempo, eu sei como é que você é corrida. Um dos detalhes que você citou num papo aqui fora da gravação comigo, e que me chamou a atenção, né, que eu fui até pesquisar para pegar os números reais. Eu havia pesquisado quase 700 pessoas nomeadas. Aí comentei com a direita, ela falou, olha, eu estou achando que isso aí é mais. E fui dar uma pesquisada aí, gente, esse número parece que é 1.100 em todo o concurso. Né? Então, assim... Todo estado. Não... Edileuza, eu vou dizer uma coisa. Nenhum concurso se compara ao TJ em tamanho. Mas o MP... é um concurso mega especial, porque as pessoas podem falar, não dá para comparar, é só o estado de São Paulo, não dá para comparar com o INSS, só que o INSS é Brasil. Estou fazendo só um exemplo bobo. Se você pegar, gente, que empresa que nomeia 1.100 para ganhar mais de 6 pau? Então, quer dizer... Gente, pelo amor de Deus, você pode até não estudar no NEAF, isso aqui não é você fazer curso no NEAF, se você fizer curso no NEAF, ótimo, você vai passar, só isso que vai acontecer de ruim com você. Mas estude, porque vocês estão vendo uma colega que não desanimou no primeiro, e passou, olha, com todo respeito, e passou num órgão, que se bobear ela não quer o da esquerda, ela quer o MP. Me conta um pouco, é gostoso trabalhar no MP, você foi direto para um local, teve mudança de trabalho durante o tempo, como é que foi? Legal, então assim, você que é oficial de promotoria e é formado em direito, então eu vou contar um pouco da minha experiência, né? Pode ser que haja alguma alteração hoje para esse novo concurso, mas quando eu entrei, eu passei por uma entrevista, digamos assim, né? Tá. Então a gente, a pessoa lá responsável por nos receber, né? Que a gente é nomeado, eu tomei posse e entrei em exercício no mesmo dia, então... Naquele dia que eu tomei posse, passei por uma espécie de entrevista, e ali a pessoa sabe a sua formação, e é claro que, assim, a instituição, ela tenta atender à necessidade. Então, se precisa de um oficial de promotoria, numa promotoria de justiça, então eu prestei capital ali, e precisa desse servidor,
com certeza a instituição vai me direcionaria para aquela PJ. Tá. Né? Mas a gente tenta, eu percebo isso, que a instituição tenta colocar, de fato, quem é formado em direito, né, nessas áreas. Não que não tenha no CGP, que eu trabalho no Centro de Gestão de Pessoas, pessoas formadas em direito. Eu tenho algumas colegas, inclusive, que a gente faz trabalho, mesmo no CGP, analítico. A gente analisa alteração na legislação. Eu trabalho na área de contagem de tempo. A gente tem. Então, aposentadoria, né, averbação de tempo. Só para o pessoal entender, de casa, esse CGP seria meio que um RH? Isso, o antigo Centro de Recursos Humanos, né? CRH. Você sabe que você tá falando uma coisa fantástica, que a Bruninha, que você lembra, né? Que sim, passou... atendi a Bruna. Ah, você conheceu? Claro. Ah, claro. Ah, gente, isso aqui parece novela, viu? A Bruna, então, vocês vão ver na outra entrevista, eu vou até pedir pro Emerson jogar aqui a entrevista da Bruna. Ó, você vê, vocês vão passar, ó, quando vocês passarem, vocês vão encontrar a Maria de Deus, porque a Bruna foi mandada para trabalhar na área dela de formação, que é rádio e TV. Isso, depois exatamente. Ela ficou no MP, ela falou, não acredito que eu tô na minha área e trabalhando onde eu gosto. Só que ela foi nomeada no TRE e TRE para ela era melhor. E ela foi pro Tribunal Regional Eleitoral. Excelente, você conversou com a Bruna então? Sim, eu atendi a Bruna, fiz documentos para Bruna, emiti documentos para Bruna. E né? Lá no NEAF você lembra da Bruna também? Claro. Lembro, nossa. Ó, a direção sabe, ó. Ela sabe que ela tava na parte interna do muro. A Bruna, se fizesse um curso de crochê e tricô, ela tava lá. Então, quer dizer, os melhores alunos, eles não param de estudar, entendeu? Você já reparou? Eles não param. Quem para de estudar é o cara que, de repente, não vai bem e joga a toalha. Então, esse papo que você tá tendo é muito bacana. Bom, então você trabalha justamente nessa parte, entre aspas, do RH e faz contagem e tudo mais. Isso. Então, assim, é só para mostrar para as pessoas que, assim, às vezes a pessoa fala assim, ah, mas eu tenho formação, sei lá, e vou trabalhar na promotoria e não sei muito. Então, assim, é claro, como eu já disse, que a instituição ela tenta atender aquela necessidade. Se precisar daquela pessoa, foi nomeada uma pessoa, só tem aquela para nomear, ela é formada em enfermagem, e aí ela vai ter que trabalhar na promotoria? Sim, ela vai trabalhar lá na promotoria e vai trabalhar com o andamento dos processos. Então, assim, gente, o trabalho do MP é complementar do TJ. Então, a maioria das promotorias de justiça, elas estão dentro de um fórum. Então, vai ter promotor, vai ter juiz, né? Então, a gente trabalha junto com o TJ, né? Se abre o fórum naquele horário, tem atendimento tanto para a promotoria como para o tribunal. Então, é um trabalho que complementa o outro. As pessoas... Então, vocês vão o mesmo processo vai ser trabalhado pelo MP... E depois vai lá para o TJ, né? Ele é uma continuação de processo. As pessoas, então, às vezes, não se ligam nesse detalhe que você falou, né? Dá a impressão, sabe o quê? Por exemplo, que é de São Paulo. Ah, se eu passar no oficial da promotoria, eu vou trabalhar na Barra Funda ou na Riachuelo. Só que eu não lembro agora se foi você ou a Milete que comentou comigo o seguinte. Alê, eu tenho fórum. Onde eu tenho fórum, eu tenho MP. Eu posso ter um oficial da promotoria que vai trabalhar... a 3 quilômetros de casa, a 500 metros de casa. Isso acontece bastante, né? Sim. Então, assim, é óbvio, gente, que é isso. Primeiro, se atende a uma necessidade. Mas se temos opções, se você mora... eu moro aqui em Santo Amaro. Então, se eu achava ali, quando eu até brinco lá no CGP, que assim, ainda bem que eu não fui... Porque eu sou muito feliz onde eu estou. Então, assim, eu gosto muito de trabalhar no Centro de Gestão de Pessoas. Vocês falaram de valor, né? De comparação. Eu e meu marido, a gente vive comparando. Eu acho que eu ganho mais que ele. Não preciso dizer aqui, mas eu acho que eu ganho mais que ele. E ele está no TJ. Então, assim, isso é muito... varia muito, gente. Não dá para dizer. Então, como a Alê falou... E os benefícios são legais também, né, Maria sim. de Deus? Sim, eu posso falar aqui de alguns deles já, se o professor... Ah, fala, então, fala, eu quero, então, eu falo, exemplo, fala, porque o pessoal adora ouvir isso. Salário, o salário está em torno do salário base, tá, gente? Assim, os vencimentos básicos
Então, em torno de R$5.000, uhum, os vencimentos básicos, então R$4.900. Isso tem lá no portal da transparência, claro, se a pessoa quiser entrar e consultar, tá lá. Então, é isso sem os auxílios. Então, tem os o auxílio alimentação, o auxílio transporte. É, esse ano, a gente teve também um ressarcimento, a gente fala de ressarcimento ali, é como se fosse um auxílio saúde, mas não é um auxílio saúde, é um ressarcimento que a gente tem. Foi muito importante nesse momento de pandemia, porque muitos de nós, os adoentamos, né, ficamos doentes. Isso é coisa nova, você está contando uma coisa que... Isso, foi recente, assim, né, e foi importante porque... E como é que seria? Eu pago um plano, depois eu vou e busco o meu ressarcimento? Exatamente. Então, se você tem um plano ali, se eu não estou enganada, por volta dos 300 e pouquinho, R$300, R$330, é um limite. Eles exatamente. Vão... Mas como funciona? Você paga um plano, né? Se você tiver um plano de saúde, então, e aí você tem um gasto em torno desse valor, você pede esse ressarcimento para o MP. E aí, cobre-se esse plano, né? Então, legal. É como se fosse um ressarcimento, não é um auxílio, boa, né? É diferente, acho que no TJ é um valor, né? Acho que no TJ, tá, agora a questão de vale, essas coisas, é tudo em grana que você recebe, né? Isso, alimentação é. Alimentação e transporte, sim. Eu não sei te precisar exatamente os valores, mas acho que o salário base é importante e o restante só agrega, né? Eu, por exemplo, nas pesquisas que eu vi, eu gosto muito de perguntar, e aí, quanto cai no final, né? O que os alunos têm me dito é mais ou menos 500, 600... Né? Eu acho que um pouco menos, assim, para o primeiro. Para quem está começando, né? Isso, a pessoa que não tem, por exemplo, não tem nem graduação, né? Que agora eu vou também falar do adicional de qualificação. Mas espera aí, eu vou fazer pergunta de aluno aqui. Espera aí, mas se o concurso é nível médio, doutora, por que que eles pagam a mais se a pessoa tem formação, se tem mestrado? Pagam isso a mais? Sim, a gente tem aí uma porcentagem, que é o adicional de qualificação. Show! Que a gente ganha, né? Então, como esse é um cargo, como você falou ali, de nível médio, se eu tenho graduação, eu tenho 5% em cima do salário básico a mais. Se eu tenho especialização, 7,5%. Se eu tenho... eu preciso falar de uma observação. Se eu tenho mestrado, 10%. E doutorado, 12,5%. Então, assim, excelente. E isso é legal, Ale, porque como eu sou formada em letras, eu fiz mestrado, então eu ficava assim, poxa, será que é perdido, né? Tanto tempo que eu estudei, então assim, gente, isso me deixa tão feliz. Quando eu recebi esse adicional, eu fiquei tão feliz, porque olha, eu vou dizer uma coisa, agora eu tenho certeza do que você está falando, você deve ganhar mais do que o seu esposo. Então, né? Acho que é só por causa da e aí, então, assim, nenhum estudo é perdido, né? Claro. Então, outra coisa, o MP... E incentiva a pessoa a estudar mais, isso, né? Isso que eu quero falar. O MP, o adicional de qualificação, ele é diferente do TJ. O MP tem vou chamar de política, assim, não sei se é o termo adequado, tá, mas... A ideia do adicional é assim, ele é concedido mediante um pedido da pessoa, se aquela formação estiver de acordo com a área em que ela atua. Tem alguns cursos que são, que eles chamam de cursos universais, por exemplo, se você é formado em Direito e você está lá no cargo de oficial de promotoria, você recebe, tá? Então você recebe 5%. Porque esse é um chamado curso universal. Então, Direito, Letras, é o meu caso. Administração, que mais? Acho que cursos da área de informática, não sei quais, tá? Mas legal, acho que cursos da área de informática, esses são os chamados cursos universais. Mas se vocês têm um curso específico, por exemplo, a Bruninha. A Bruninha acho que era da área de fotografia, acho que ela rádio fez. Rádio e TV. Rádio e TV. A Bruna é formada em rádio e TV. Ela entrou no Ministério Público. Se ela fosse para uma promotoria de justiça e ela solicitasse o adicional... Muito provavelmente ela não receberia. Ok. Tá? Não, porque o curso que ela tem
a instituição não aproveita para aquele... Aí ela foi para a área de comunicação. Isso, e aí, felizmente, né, quando, na entrevista, no momento em que ela foi, havia uma vaga nessa área, e aí devem ter colocado ela nessa área de comunicação. Por essa razão, se ela pedisse, eu não sei se ela tinha ou se ela não tinha, mas se ela pedisse o adicional, ela teria, porque aí coincidiria. A mesma coisa, acho que alguém me falou, assim, de enfermagem. Ah, porque eu tenho informação. Lá no MP tem área médica, tem assistentes sociais, tem lá no não é em todo o MP, na Riachuelo, na parte de, né, no, claro, da central lá, a gente tem uma equipe médica, né? Então tem assistente social, psicólogo e médico. E aí, se por acaso precisar de um oficial de promotoria lá, e essa pessoa, por exemplo, é formada em enfermagem, né, se ela for lotada nessa área e ela solicitar, ela vai conseguir. Então, se por exemplo, ela tivesse lá comigo na área de contagem de tempo, provavelmente ela não teria o adicional. Então, não, excelente, é um pouco diferente do TJ, é importante dizer. Ah, só que uma coisa você falou, né, Alê? Ah, é importante que a pessoa continue estudando. Então, vamos lá. Vamos supor que essa enfermeira, ela esteja lá na área de contagem e ela não tem o adicional. Tá. Se ela fizer uma especialização na área de gestão pública, por exemplo, ela vai ter o adicional de 7,5%. Então, ela pulou. Entende? Ela pulou. Resumindo, então, a ópera, é um incentivo para quem tem e um incentivo para quem deveria ter. Né? Isso, a pessoa continua estudando, excelente. Não, mesmo excelente. Que ela não tenha, né, Alê, uma formação de, claro, graduação naquela área, se ela fizer uma pós-graduação em algumas das áreas que a gente... Né, melhora. Pronto, já vai ganhar do mesmo jeito. Ela pulou de 5 e já vai direto para 7,5%. Marindilha, então, você sabe que... Gente, é o seguinte, né? Deixar aqui... A mulher fala para diabo, eu também, mas vamos ficar aqui uma hora. Então, eu queria suas considerações finais, mas principalmente, já que você tocou nesse assunto, o que você diria aí para esse cara que fez, de repente, o MP? E olha que coisa interessante. Eu não quero que você fale só com quem foi mal, não. Porque eu ouvi umas bobagenzinhas, eu tenho de ler todo dia, né? Ah, eu fiz 90, devo parar, tal, não sei o quê. Isso é pessoal. Tem gente que fala, ué, de repente você... Por exemplo, imagina que você tenha uma situação tranquila, você fala, não, eu tenho mais ou menos garantido o TJ, eu vou fazer um analista do TRE, ou vou fazer o TCM, que tem matérias mais difíceis, mais chatas, enfim, né? É uma opção. Agora, o que, que não pode? Uma pessoa chegar, e uma coisa que eu aprendi com os mais velhos é, quem tem um, não tem nenhum. Quem tem dois, tem um. Então, a minha pergunta para você, porque eu já dei a minha opinião, para mim a pessoa tem de fazer essa análise. Eu consigo viver aqui? Não. Peraí, eu não peguei nada não, vou fisgar. O que você diria para esses caras, seja que foram mal, que foram bem, de um pós-TJ, Maria de Deus? O que eles têm de mandar bala aí, nortear? Eu acho, aliás, que eu só entendo que eu comecei a trabalhar quando eu entrei em exercício. Então, assim... Se você tirou 90 e você ainda não foi nomeado, você continua estudando, porque tudo pode acontecer. A gente entrou num ano que a gente teve uma pandemia, né? E os concursos não, as instituições não chamaram, não puderam chamar, não puderam, né, nomear. Bem lembrado. Então, assim, muita gente, né, que estava perto de ser chamada, de repente deixou lá atrás de estudar, e a gente sabe que estudar é uma coisa que... gente, não passa quem é inteligente. Claro que passa quem é inteligente. Não, não só passa quem é inteligente, eu quero dizer assim. Porque algumas pessoas acham assim, ah, eu era inteligente na escola, ou eu não era, ou eu era aquele aluno que só tirava C e D, sei lá. Eu já ouvi muito isso. O aluno do fundão também passa. Porque, gente, para passar em concurso é disciplina e estudo. Porque a gente também acha que sentar na frente, com a apostila fechada, ficar olhando para a apostila fechada, achando que está estudando, não está. Então, óbvio que tem que estudar, mas mesmo quando você não está acertando 100%, eu estou acertando 80%, é um crescente, gente, não tem problema. Vai chegar na hora da prova, a prova é diferente, ela tem questão fácil, tem questão difícil, não só tem questão difícil.
Então, os 80% que você estava fazendo virarão 95 pontos na prova, sabe? Então, não se pode... assim, para mim, o concurso, se você ainda estiver satisfeito, como você falou, olha, a Bruninha foi para o TRE, né? Ela entrou no MP, ela já tinha passado no TRE e ela entrou no MP. Isso mesmo. Então, ela trabalhou no MP e quem sabe se a Bruna tivesse tido outras oportunidades no próprio MP, não sei, talvez ela até ficasse, né? A gente não sabe. Se eu não me engano, eu posso até estar falando bobagem, ela estava numa transição de MP para TJ. Que ela talvez, aí ela falou, ah, eu não estou muito afim, porque ela tinha passado também. Ah. Quer dizer, ela não tinha parado, igual a você. Ela não parava, ela falou, só vou parar quando for nomeado. E como o final, vamos dizer assim, que ela queria era o analista, aí ela sossegou e onde ela está, né? Sim. Mas excelente o que você está falando, e principalmente do ponto de vista de... É um momento em que você tem de estar bem, não tem essa coisa de inteligência, tem de persistir, né? Sim, é disciplina, né, Ali? Todo dia ali, ó, estude suas 3-4 horinhas, gente. Pode. Tem pessoas que falam, ó, estudo 5 horas, estudo. Eu não consigo estudar 5 horas, eu continuo estudando, viu, gente? Eu continuo estudando. Então, assim, eu estudo matérias básicas, mas você não disse que eu adoro o MP, estou muito feliz no MP, mas eu nunca sei o dia de amanhã, sabe? E tem mais, né? E tem mais, a vida vai exigir cada vez mais de você, por exemplo, na chefia, e o sustentáculo de quem estuda é muito melhor, né? Sim. Você não é o que é hoje sem a sua formação anterior. Então, eu acho que é excelente. Maria de Deus, olha, eu adorei esse papo. Eu vou ver até se eu consigo, depois da gente fazer, quando for no ao vivo, trazer benefícios e tal, eu pego e converso com a Maria de Deus. Minha querida, eu tenho que te agradecer por esse papo, muito mesmo. Olha, eu quero ver quem vai assistir, porque apesar dele ter ficado longo, eu adorei tudo que você explicou pra gente. Muito obrigado por tirar um pedaço do seu dia para ajudar a gente. Ah, imagina, Lê, é um imenso prazer, de verdade. Quero ir aí dar um pulinho no NEAF e ver o que temos de curso. Tá bom. Pra gente sempre ficar estudando. Excelente. E é isso, gente. Estudei pro MP. E logo, logo vocês vão encontrar a Maria de Deus lá, hein? Na hora Sim, da posse. Sim, eu vou lá, hein? Ah, não, olha, você faz favor, estuda para o MP, passem. Excelente. Porque eu vou estar lá para receber vocês. Muito bom. Obrigado, minha querida. Um beijo, Ale. Muito obrigado mesmo. Tchau. Galera, gostou do vídeo? Que bacana. Então clica aí, né? Dá uma curtida, faz um comentário se você puder e inscreva-se no nosso canal do YouTube. E deixa lá no sininho, ao clicar você recebe as mensagens também de notificação. Visite nosso site e conheça nossos cursos preparatórios para concursos públicos. Muito obrigado!